Aqui me sinto em uma comunidade acolhedora, diversa e interessante. Eu gosto muito de sentar com os meus amigos, a gente conversa e compartilha as experiências que a gente teve ao redor do mundo. O que para mim faz diferença é ter professores que são totalmente acessíveis e que me ajudam a encontrar o meu caminho. O diferencial do DP não é só o que acontece dentro da sala de aula, mas as inúmeras atividades extracurriculares que enriquecem o aprendizado. Encontrei colegas que são inspiração, tanto pelo que pensam quanto pelo que fazem. Por mais que seja um ambiente acadêmico, nós realmente nos importamos com as pessoas e com as aplicações no mundo real. Já são 7h35, então vamos começar. Primeiro, boa noite. Deixa eu me apresentar. Meu nome é Kênio Ismail, eu sou bacharel em administração pela UNB, tenho MBA em gestão de marketing pela Escola Superior de Administração, Marketing e Comunicação de Campinas e um mestrado acadêmico em administração pela Escola Brasileira de Administração Pública e de Empresas da Fundação Getúlio Vargas do Rio de Janeiro. Eu atuo com marketing já há alguns anos. Trabalhei na Brasil Telecom, participei da fusão da Brasil Telecom com a Oi. Posteriormente, eu fui para os Diários Associados, que é a holding que está incluso Correio Brasiliense, a Clube FM, são mais de 100 veículos de comunicação. Atuei também no setor público, que é comum aqui em Brasília. E, atualmente, além de professor, eu atuo como diretor de marketing e comunicação de uma confederação nacional, que tem um pouco mais de 100 mil membros nas 27 unidades da federação. E lá, além da parte de comunicação de marketing, eu sou gestor da Universidade Corporativa dessa confederação, uma confederação do terceiro setor, que trabalha com ONGs, fazendo trabalhos filantrópicos, estudos filosóficos. E essa Universidade Corporativa online trata de oferecer cursos livres, semelhantes ao que a gente vai fazer aqui a partir de hoje, com os temas que são interessantes para a instituição, em especial aqueles voltados à gestão, a parte de comunicação e de marketing também. É um prazer estar aqui com vocês. Nós vamos, nesse curso, falar um pouco sobre marketing de serviços, em especial com um foco nas organizações que trabalham com comunicação. Eu espero que vocês gostem e possam também colaborar, compartilhar um pouco do conhecimento de vocês nessa área. Sobre marketing de serviços, é interessante que a gente consiga conceituar a questão do serviço de uma maneira dialética. Quando a gente trata em qualquer curso sobre um conteúdo, um conhecimento específico, o exercício da dialética é conseguir destrinchar os seus conceitos, os seus atributos, de maneira a ter uma melhor compreensão. Então, quando a gente consegue ter uma compreensão mais
completa sobre o que é serviço em si, a gente pode se aprofundar no, nas maneiras de se trabalhar o serviço, em especial nessa área que a gente vai tratar aqui de marketing de serviços. É exatamente aquele exercício básico da dialética que a gente tem de ter uma tese, realizar a antítese dessa tese, ou seja, os questionamentos, os desdobramentos, a melhor compreensão para chegar a uma síntese que é uma nova tese. Nesse sentido, vamos tomar, por exemplo, eu sou um professor da velha guarda, que quando comecei a lecionar, eu atuava com o bom e velho quadro negro, e tinha que lidar com o pó de giz. E o exercício dialético com o giz é muito simples, né? Quando a gente tem uma tese, esse aqui é um giz, e esse giz serve para escrever um quadro negro. E aí a gente realiza a antítese do giz, tentando compreender esse giz. Ele só serve para escrever um quadro negro, ele escreve em outras superfícies. Essas superfícies, elas têm que ser claras, têm que ser escuras, elas têm que ser ásperas, elas têm que ser lisas. Que tipo de superfície que o giz pode escrever, que tipo de superfície que ele não presta para escrever. Ele serve para mais alguma outra coisa? E sim, ele serve, por exemplo, para jogar sinuca. Então, ao final, a gente tem uma compreensão bem melhor do que é o giz. Isso é necessário, esse tipo de exercício é necessário quando a gente fala em serviços. Porque o serviço muitas vezes se confunde com produto, e o serviço é um produto quando a gente está comercializando o serviço. Então, a gente precisa, às vezes, conceituar o serviço, compreender o serviço, diferenciá-lo com uma mercadoria física para entender de que forma, quais são os elementos que compõem o serviço, quais são os atributos, as características inerentes ao serviço, de forma a compreender melhor o serviço em si, os diferentes tipos de serviço, as diferentes características que eles possam possuir, e como que a gente pode trabalhar o marketing junto a esses serviços. Vamos lá? Aqui eu trago para vocês duas definições, um tanto quanto simples quanto a serviços. A primeira é de que serviço é um ato ou desempenho que cria benefícios para clientes. Nesse sentido, os serviços não necessariamente são comercializados, mas são aquelas ações que são desempenhadas, isso é importante dizer, que são desempenhadas para trazer benefícios para os clientes. Outra definição é de que é uma atividade ou uma série de atividades de natureza mais ou menos intangível, e a questão da intangibilidade é algo muito próprio do serviço, que diferencia o serviço de um produto físico, de uma mercadoria, que é fornecido como solução ao problema ou aos problemas do cliente ou dos clientes. Então, esse é o ponto inicial. Claro, nós muitas vezes tratamos o serviço como produto, e isso é da nossa cultura, e é mais simples quando a gente comercializa o serviço empacotando o serviço como um produto. É algo que é mais fácil de dar uma tangibilidade em algo que muitas vezes é intangível, principalmente porque muitos serviços eles estão relacionados com uma entrega física, né? com mercadorias, com produtos que o compõem em muitos sentidos. Daí a necessidade de nós compreendermos o serviço como uma ação, uma atividade que é desempenhada, seja ela ligada ou não a produtos ou mercadorias. Apenas fazer essa distinção, não anulando o trato do serviço como um produto, mas sim compreendendo que alguns produtos são serviços e não mercadorias em si, o que traz desafios aos profissionais de marketing que tratam desses serviços que precisam, muitas vezes, atrair e reter os clientes para os seus serviços que são prestados.
E aí a gente traz aqui as principais características dos serviços, que distinguem os serviços, e ao mesmo tempo que são desafios para aqueles que trabalham com marketing nos serviços, diferenciando aí do marketing de produto em si. Em primeiro, que os serviços são intangíveis. Intangível, claro, como o termo já indica, você não consegue segurar um serviço, tocar um serviço, considerando o serviço como uma atitude, como uma atividade desempenhada. Ele, nesse sentido, ele é um tanto quanto intangível. E sendo intangível, tudo que é intangível é mais difícil de ser mensurado, é mais difícil de ser avaliado. É um exemplo claro que a gente tem são no, quando a gente trata de entregas em serviços que são 100% intangíveis comparado com entregas materiais. Mas por que que nós temos, por exemplo, uma gestão pública em que se baseia muito na entrega de obras? Porque as obras são tangíveis, são físicas, são facilmente verificadas essa entrega. Quando a gente faz um investimento em melhoria de saúde, em melhoria de educação, a saúde e a educação são serviços um tanto quanto intangíveis. E essa melhora, ela muitas vezes, ela é mais dificilmente observada ou mesmo mensurada pelos clientes, pelos consumidores, nesse caso, pelos cidadãos. E a gente pode fazer o mesmo paralelo à parte da entrega em si de um serviço ou comparado com um produto na iniciativa privada, né, na comercialização de serviços ou produtos. O desafio do marketing serviços é exatamente isso, é mostrar como algo intangível pode beneficiar os clientes, como a gente viu na definição do que é um serviço. Os serviços também eles são heterogêneos, no sentido de que os serviços podem ser similares, mas nunca serão idênticos. A gente pode ter, por exemplo, essa aula. Essa aula aqui introdutória de marketing de serviços em comunicação, que a gente está realizando agora, ela pode ser realizada amanhã com esse mesmo conteúdo, mas não será a mesma aula. O discurso terá algumas mudanças, né? A aula sendo ao vivo, a gente vai ter diferença, e essa diferença ela existe principalmente pela parte do cliente, do consumidor. Você tem serviços e esses serviços, ao serem prestados, eles diferem pela percepção do cliente ou pela participação do cliente. A gente pode pegar como exemplo, por exemplo, um show de rock. Você pode, seguindo uma turnê de uma banda, e você vai conseguir ver que um show, apesar das músicas serem as mesmas, dos momentos de pausa, das músicas tocadas serem as mesmas, nunca será o mesmo show, né? Você sempre vai ter algo dito diferente, um acorde tocado diferente, e a participação da plateia também vai influenciar no show de forma que nenhum show é igual ao outro. Ou seja, aquele serviço ele é heterogêneo em si. Você tem com isso prós e contras, como tudo na vida. Você consegue enxergar como uma vantagem essa heterogeneidade do serviço, a ponto de que você pode customizar com facilidade os serviços, né? E isso é algo um diferencial, porque um produto, principalmente um produto industrializado, ele tem um padrão homogêneo e essa customização ela custa caro. Em serviço, isso é mais facilmente trabalhado exatamente por essa característica do serviço. Ao mesmo tempo,
muitos serviços, eles precisam ser padronizados. E, nesse sentido, a padronização de um serviço, muitas vezes, é um desafio. Você vai numa hamburgueria e consome um hambúrguer no dia, e quando você volta naquela hamburgueria, você quer o mesmo padrão de qualidade naquele hambúrguer, naquela refeição, naquele ambiente. E, muitas vezes, se você não tem aí uma padronização de serviço adequada, em especial relacionado à qualidade dos produtos envolvidos na prestação daquele serviço, você não consegue entregar a padronização que o cliente quer. Daí, mais um desafio na questão do serviço por essa característica de heterogeneidade. Os serviços também, eles são perecíveis. De que modo? Os serviços são prestados enquanto eles são executados. Como eles são prestados enquanto eles são executados, a partir do momento que ele deixa de ser executado, ele não está mais ocorrendo, ele é totalmente perecível. Eu dei o exemplo do show. O show vai ocorrer naquela hora e naquele local. E quando, se você perde aquele show, você perde aquele serviço. Você não tem como consumir aquele serviço do show ao vivo em outro momento. Daí essa característica de ser perecível. E isso também traz grandes desafios para principalmente aqueles que fazem a gestão da execução desse serviço, do planejamento, da organização e da direção desse serviço. Porque se coisas dão erradas que podem influenciar, impactar negativamente na execução, você não vai ter uma segunda chance para aquela prestação de serviço. Você pode ter uma segunda chance para a prestação desse serviço em outra data, que será outra entrega do produto de serviço, o que mostra a importância dessa questão do serviço de ser tão perecível. É diferente de um produto que, se você teve um problema na produção, você descarta aquele produto que foi mal produzido e produz um novo produto. E isso é impossível num serviço. Um serviço mal feito, mal prestado, ele é aquele serviço, sem você ter condições de substituí-lo. Você pode prestar um novo serviço e buscar a qualidade necessária, mas ele não tem como ser substituído por ele acabar assim que ele é executado. Os serviços e os clientes, eles são inseparáveis. E isso é uma questão extremamente importante nos serviços. Ou os clientes, ou os bens dos clientes. E aí é fácil da gente compreender por que dessa afirmação. Os produtos, eles são separados. Eu tenho aqui um celular e esse celular, eu não preciso estar com ele o tempo todo, ele continua sendo o meu celular. Ele é um produto, ele já existia antes de pertencer a mim e pode existir após. Eu posso dá-lo para uma pessoa perdê-lo, ele ser furtado, e esse produto vai continuar existindo. Diferente do serviço, que o serviço está diretamente relacionado com o cliente. A gente pensa aí, um serviço de corte de cabelo. Não há como fazer o serviço de corte de cabelo sem o cliente. E aí a gente tem aí a questão de serviços podem ser inseparáveis aos bens dos clientes. É um serviço simples de lavagem de carro. Você não consegue prestar o serviço de lavagem de carro sem o bem do cliente, que é o carro. O serviço de pintura de uma casa. Então, você precisa do bem do cliente, que é a casa. Então, os serviços têm essa relação próxima com os clientes ou com os bens do cliente. Você precisa ter acesso aos clientes e aos bens do cliente. Você não consegue enviar um serviço. Né? A gente está aqui nessa aula, quem está aqui está tendo o acesso ao serviço.
que é totalmente perecível e que está diretamente relacionado a vocês. Sem vocês, esse serviço não está sendo prestado a vocês. Ele só está sendo prestado a vocês enquanto vocês estão aqui. Os serviços, como dito, são atividades. E atividades são executadas. Então, o ponto mais importante do serviço é a execução do serviço. Eu planejei essa aula, mas a execução dessa aula é tão importante quanto o planejamento. Se eu não executo a aula aqui neste momento, o serviço não está sendo entregue, independente do meu envolvimento e do envolvimento do IDP para a preparação do serviço, para a divulgação do serviço. Então, todo o trabalho envolvendo a parte anterior à prestação de serviço, ele é em vão se o serviço, se a atividade, ela não estiver sendo executada como foi planejado. E os serviços, como dito, são executados e consumidos simultaneamente. Enquanto eu estou aqui, o prestador de serviço de vocês, executando o serviço, vocês estão simultaneamente consumindo o serviço. O mesmo ocorre com o exemplo que foi dado da cabeleireira ou da lavagem de carro. A execução do serviço e o consumo do serviço são simultâneos. E isso está diretamente relacionado a essa característica que foi dita quanto aos serviços e quanto a eles serem tão perecíveis nesse sentido. Então, como a gente pode ver, essas características que são próprias dos serviços, elas são extremamente importantes e são os grandes desafios da boa execução de todos os serviços e do impactam diretamente no marketing desses serviços. E isso de uma forma geral, nos serviços de comunicação, nos serviços de consultoria, em qualquer outro tipo de serviço, essas características são inerentes e irão impactá-los de todas essas formas. Por serem tangíveis, por serem heterogêneos, por serem perecíveis, por serem inseparáveis, principalmente. Essas quatro características são próprias e são as características mais importantes e principais de qualquer serviço prestado. Quanto à tangibilidade, e aí a gente entra já na esfera de compreender essa relação íntima entre serviços e produtos e mercadorias e a presença física desses serviços. A gente tem serviços que são mais ou menos intangíveis. E os produtos também mais ou menos intangíveis. Então, aqui a gente tem, por exemplo, o produto que talvez seja o produto mais tangível, né, que é o sal. E a gente pode pegar todos os commodities e incluir nessa questão, né, que é um produto e que não tem quase nenhum serviço agregado àquele produto. É um produto quase considerado puro em si, né? E aí a gente tem outros produtos que já vão envolvendo certos serviços, né? Refrigerantes, detergentes, automóveis. Quando a gente chega nos automóveis, o automóvel, um carro, ele é um produto, mas que possui uma série de serviços relacionados. E esse produto, ele depende desse serviço para ele ser corretamente consumido. Então, existem as revisões, existem as manutenções, e tudo isso é necessário para o consumo do produto, o que muitas vezes não ocorre. Quando a gente pega refrigerante, detergente, eles têm um serviço de atendimento, um serviço de dúvidas que precisa ser entregue para o correto consumo desses produtos, né? E aí, quando a gente vem nos automóveis, eles têm uma série de serviços agregados. Quando a gente vê os cosméticos, muitas vezes
eles dependem de serviços para que sejam utilizados. A gente pode terceirizar esse serviço, né? Então, você pode fazer uma maquiagem como uma profissional ou um autosserviço, mas de toda forma, um serviço, uma atividade precisa ser executada para o consumo daquele produto, né? Então, esses produtos, como a gente vê, eles são tangíveis, mas vão se aproximando de uma intangibilidade nesse sentido. E aí, um exemplo clássico de um produto-serviço, também chamado de serviço ou produto híbrido, né? É a questão de um restaurante fast food. É um serviço, né, de refeição rápida, mas também é um produto. Então, você tem exatamente um serviço e um produto sendo prestado, sendo entregues simultaneamente, um serviço, um produto, um cliente. O que torna a questão do fast food um belo exemplo de algo que é produto e serviço, algo que é híbrido nesse sentido. E aí a gente já entra na esfera dos serviços e vê a questão de tangibilidade desse serviço. As agências de publicidade, elas são serviços, prestam serviços. E esses serviços que elas prestam, muitos deles, se não todos, dependem de produtos, seja impressos, né? O que é muito comum, né? Então, as campanhas, elas muitas vezes dependem de produtos para que elas sejam entregues. E isso também ocorre, por exemplo, com as companhias aéreas. O serviço de transporte aéreo depende muito do avião e de uma série de outros produtos relacionados ao avião. Sem esse produto, você não consegue prestar o serviço. Então, existe uma dependência do serviço com o produto. E os serviços que são considerados mais intangíveis são aqueles serviços que você praticamente não depende de um produto. Então, por exemplo, você fazer um trabalho de babá, você praticamente não depende de um produto, depende só do seu serviço. Assim como uma aula, uma palestra, em que a dependência de produtos ela é mínima, né? E que você muitas vezes consegue executar o serviço sem a utilização de muitos produtos, podendo substituir os produtos, já que o que interessa em si é a prestação daquele serviço. Então, a gente tem essa linha de tangibilidade em que os produtos estão em um extremo, o produto mais puro em um extremo, o serviço mais puro em extremo, em outro extremo. Ou seja, o produto que menos depende de um serviço e um serviço que menos depende de um produto. E os demais produtos e serviços seguem suas posições nessas linhas. E a compreensão disso é importante, já que muitos serviços serão reféns da qualidade dos produtos que são necessários para a entrega, para a realização, para a execução desses serviços, que são essas atividades executadas para o benefício dos nossos clientes. Aqui a gente tem uma outra visão de um outro autor sobre essa questão de tangibilidade. E é muito similar à anterior. A gente vê a mercadoria relativamente pura, então aí tem exemplos de alimentos prontos, sabão em pó, né? E os alimentos mais básicos são mercadorias relativamente mais puras, que você, quando você pega a soja, não existe, de certa forma, para o consumidor final, marca de soja que difere uma da outra, né? Tudo soja, a mesma coisa de salar, a gente tem a salsicha, mas a marca não importa tanto, porque você não vai precisar de serviços agregados para o consumo do sal, como o consumo de vários alimentos e sabão em pó, por exemplo, como esse autor traz. E já
o serviço relativamente puro, já que, como dado exemplo, babá, consultoria, uma aula, uma palestra, eles também, por outro lado, eles não dependem de produtos para serem executados. Eles estão, de certa forma, nessa esfera mais pura na prestação de serviço. E a gente tem o híbrido aí, que vem as lanchonetes, como dito, os fast foods e os hotéis, que também é uma dependência idêntica, né, da prestação de serviço de hotelaria com o quarto de hotel. Então, você tem em pé de igualdade a necessidade do produto para a realização do serviço. Sem aquele produto, não há a realização do serviço. Sem o serviço, aquilo deixa de ser um quarto de hotel, passa a ser um simples quarto, se não tem o serviço de hotelaria sendo prestado ali, ele não é um hotel em si. Então, a gente vê essa questão, e os exemplos clássicos já dados anteriormente, automóvel como um produto dependente de serviço, o transporte aéreo como um serviço dependente do produto, conseguem classificar esses produtos e serviços nessas categorias, né? E aí, como a gente falou em categoria de serviços, os serviços geralmente são divididos nessas três categorias: serviço como produto, serviço ao cliente e serviço derivado de produto. É importante a gente distingui-los bem, porque o marketing relacionado a eles se difere por essas questões. O serviço como produto é todo serviço que é comercializado. Então, se você está comercializando um serviço, você está tratando o serviço como um produto. Você está empacotando o serviço como um produto. Então, você dá um valor ao serviço, você delimita esse serviço e você comercializa esse serviço. Daí essa visão do serviço como um produto. E não é errado se referir ao serviço como um produto nesse sentido de está sendo comercializado como um produto. O que difere do serviço ao cliente? Que é um serviço que ele é prestado, mas que não é necessariamente comercializado. Ele está embutido em um serviço como produto ou em um produto em si. Então, quando se tem serviços como atendimento, atendimento ao consumidor ou o próprio atendimento para comercialização do serviço, pós-venda, todos esses são serviços que são vistos como serviço ao cliente e que não são serviços comercializados em si, e sim estão relacionados com um serviço como produto ou como produto. Então, a gente deu o exemplo, por exemplo, do produto carro, e aí você tem o atendimento na concessionária, você tem o serviço de atendimento por telefone, por chat, por WhatsApp, da concessionária ou mesmo da montadora, né? Você tem o pós-venda, né? O contato feito após a venda para verificar satisfação, reclamação, sugestão, queixas. Então, são esses serviços, eles não são comercializados separadamente, mas fazem parte do produto em si. Muitas vezes você pode ter um serviço como produto que é comercializado, por exemplo, um serviço educacional, né? Então você compra com o valor, você sabe, uma pós-graduação do IDP custa X mil reais. E aí existe o atendimento ao aluno. O serviço de atendimento por WhatsApp, por chat, por telefone, né? Você tem um acompanhamento do coordenador do curso, e isso é um serviço ao cliente que não é comercializado separadamente, sim, faz parte da prestação do serviço educacional em si, que é um serviço como produto. E, por fim, nós temos o serviço derivado de produto.
O que é o serviço derivado do produto? É aquele serviço que você retira de um produto. Então, você tem um produto e muitas vezes esse produto vem substituir um serviço que você poderia estar consumindo. Então, você derivou um serviço daquele produto. Então, por exemplo, eu dei já o exemplo de salão, corte de cabelo. Então, hoje está na moda para os homens a barbearia. Mas há ainda a opção do homem comprar um produto e derivar o serviço de barbearia desse produto. Então, ele pode comprar uma máquina de barbear que substitui a ida na barbearia. Está abrindo mão da experiência, né? A experiência que é fornecida pela barbearia, né? Para adquirir apenas o serviço de corte de barba, de aparar a barba por meio de um produto. Então, muitos produtos hoje, eles vêm nesse sentido, em busca de substituição de um serviço, né? Seja por praticidade, seja por privacidade, seja por questões econômicas, mas nós temos aí uma série de produtos que vêm em substituição à prestação de serviço, né? Se tornando aí opções de substituição em si, né? Então, a gente tem na o marketing, essa visão, né, de produto substituto, né? Então, você está com sede e aí, morrendo de calor, você tem a água, mas tem o produto substituto, que é um refrigerante, um suco, ou mesmo o picolé, né? Então, eles não são concorrentes diretos, mas são produtos substitutos. O serviço também pode ter como substituto, não outro serviço, sim um produto de onde se tem aquele mesmo serviço derivado. É claro que, como já dito, tudo tem seus prós e contras. Nesse sentido, o produto que vem substituir um serviço, ele não consegue substituir o serviço no que tange à questão da experiência do consumo de serviço. Quando a gente falou, por exemplo, de um show, a gente pode ir num show ao vivo ou baixar a música do show ao vivo, né? Então, aquele produto, que é a gravação da música, ele vem substituir, mas não substitui a experiência que você está ali, curtindo a emoção, o momento, os amigos, as demais pessoas que estão ali participando daquele show ao vivo, mas, de toda forma, vem substituir o serviço no sentido do consumo daquela música. E é aí que a gente tem o serviço derivado de produto. Ou seja, nós temos serviços comercializados, que são serviços como produtos, empacotados, delimitados, comercializados como produtos. Os serviços que são agregados ao serviço ou ao produto são serviços, principalmente de atendimento, seja de atendimento pré-venda, seja de atendimento durante o consumo do produto, ou seja, de atendimento pós-venda. E nós temos esses serviços que são derivados de produtos, ou seja, produtos que vêm substituir a prestação de alguns serviços. E alguns autores nos trazem uma tipologia de serviços que é interessante a gente compreender, porque impacta na nossa relação com os clientes, com a nossa relação com os consumidores, no modo como nós nos comunicamos com eles. Então, tem serviços que a gente pode diferenciar pelo nível de relacionamento com o cliente. Ou seja, tem serviços que você tem um relacionamento próximo com o cliente, de certa forma até íntimo em algum serviço, e outros que o relacionamento com o cliente não é tão próximo, né? Então, os serviços que são prestados junto ao cliente, fisicamente, eles
permitem um relacionamento mais próximo. Os serviços que são prestados a médio e longo prazo, eles dependem de um maior relacionamento com o cliente, o que difere de alguns serviços que você presta com os bens do cliente, que esse relacionamento não necessariamente é dependente da prestação de serviço. Ele não é tão próximo, tão íntimo, né? E isso é importante a gente observar por conta do modo de se relacionar. A gente tem aí a questão de diferenciação entre o cliente e o consumidor final. Muitas vezes, aquele que adquire não é quem consome, né? E aí, nesse sentido, a relação ela pode ser com quem adquire, ou a relação pode ser com quem consome. E isso é importante a gente observar. Quando os produtos, os serviços para crianças, por exemplo, são adquiridos pelos responsáveis, os adultos responsáveis, mas o nível de relacionamento geralmente é mais próximo com o consumidor final, ou seja, com as crianças. E aí a gente entra naquela boa e velha discussão sobre o impacto que aquele que consome tem na tomada de decisão de aquisição ou de continuidade de consumo daquele serviço prestado. Daí a importância da gente sempre compreender qual é o nível de relacionamento do cliente, se é próximo, se é zero. Tem serviços que o cliente não precisa ter qualquer relação, como foi dito, o serviço de fast food. Não existe quase nenhuma relação do cliente com o prestador de serviço. E outros que são um tanto quanto próximos. Então, qual é esse nível de relação e como essa relação ela impacta na tomada de decisão de aquisição ou de retenção daquele consumo, daquele serviço. Há serviços centrados no homem, ou seja, no prestador de serviço, e outros que são centrados na máquina. Aqueles que são no homem está diretamente relacionado às habilidades, às competências do prestador de serviço. Desculpem falar em homem, mas é na maneira genérica, sem entrar na questão de gênero, né? Então, muitos serviços dependem do prestador de serviço, das habilidades, das competências do prestador de serviço. A qualidade do serviço está diretamente impactada pelo prestador de serviço. E isso é algo bom, ao mesmo tempo é algo ruim, porque você vai depender do prestador e, às vezes, é um conhecimento tácito que você não consegue... profissionais que tenham desenvolvido esse conhecimento, essa habilidade, essa competência da forma com que atende às expectativas ou supera as expectativas dos clientes. Ao mesmo tempo, quando você tem esses profissionais e consegue desenvolver nesses profissionais essas habilidades, essas competências necessárias, você tem um diferencial competitivo perante os seus concorrentes. E há aqueles serviços que são centrados na máquina. Ou seja, se você tem um investimento no maquinário que consegue te fazer com que você preste aquele serviço de uma forma diferenciada, de uma forma mais eficiente, com redução de custos, com maximização de lucros, né, que você consegue atender mais clientes ou atender os clientes em menos tempo, ou que você consegue os resultados, né, que são esperados pela percepção do cliente, você tem esse diferencial. E aí existe também os prós e contras desse modelo, em que se a qualidade do seu serviço é percebida pelo cliente, ela é refém de uma máquina, isso significa que os seus concorrentes eles podem obter esses mesmos equipamentos, essa mesma tecnologia, de forma a concorrer com você em pé de igualdade e, às vezes, ganhar em outros, nos serviços agregados, nos serviços de atendimento, na precificação, em vários outros
aspectos que podem diferenciá-los do serviço que você presta. Então, a gente tem uma série de serviços que é 100% dependentes da máquina e que você decide, toma a decisão do consumo desses serviços pela máquina, pela qualidade do equipamento, pela qualidade da tecnologia e não necessariamente dos profissionais envolvidos, principalmente aqueles serviços que estão diretamente relacionados a produtos, e aí esses produtos, pela tecnologia, pela capacidade, pela qualidade, podem falar mais alto nesse sentido. Então, a gente tem, por exemplo, os serviços de imagem, exames de imagem, em que você muitas vezes vai se preocupar com o atendimento das exigências de qualidade, de tecnologia daqueles exames de imagem, sem se preocupar muitas vezes em quem vai ser o operador daquela máquina, sabendo que, de certa forma, os operadores dessas máquinas têm um treinamento e não necessariamente precisam de uma habilidade extra, tácita, para desempenhar esse serviço de uma maneira superior à outra. Outro ponto importante é a contabilidade e treinamento formal requeridos. Então, há muitos serviços que eles são mais dependentes de habilidades manuais, de dons, como a gente costuma se referir a eles, mas outros são desenvolvidos com habilidade e com treinamento formais. E a gente tem aí uma série de serviços que dependem de uma formação específica, uma série de serviços que depende que você tenha um credenciamento para que ele seja feito. Então, a tomada de decisão ela também pode ser impactada nesses serviços que não são artesanais, e serviços que não são artísticos. Eles, quando eles são centrados no homem, muitas vezes a decisão cai sobre o nível de habilidade desenvolvida por treinamento, né? Desses indivíduos. E essa é a diferença, a importância da gente, nesses serviços que têm essa especificidade, trabalhar sempre com treinamento contínuo, com desenvolvimento das habilidades para que eles sejam prestados como devem ser. Há ainda os serviços orientados ao lucro ou sem fins lucrativos, que não há mistério, né, para a gente compreender a diferenciação desses serviços, né, serviços prestados pelo terceiro setor, ou seja, serviços sem fins lucrativos, que são serviços prestados pelas ONGs, serviços prestados por associações, fundações, igrejas, que se enquadram nessa esfera de serviços e que têm outros aspectos na tomada de decisão, que são já aspectos morais e comportamentais, culturais, para a escolha desses serviços, e os serviços orientados ao lucro, que são pela iniciativa privada e que muitas vezes não possuem as benesses desse julgamento moral, cultural, em seu consumo, entrando os outros aspectos, como a gente viu e ainda vamos ver, de qualidade, de percepção, de habilidades, de treinamento ou de tecnologia envolvida e que colaboram nessa tomada de decisão. Há ainda serviços com alto ou nenhum grau de regulamentação governamental. A gente está aqui no serviço educacional. Serviços educacionais, eles têm um alto grau de regulamentação governamental. Então, você, cursos de bacharelado, de licenciatura, eles precisam, a instituição precisa ser credenciada no MEC, os cursos precisam ser autorizados. Eles passam por inspeções, eles recebem notas periódicas
visitações e tem que atender uma série de regulamentos para que eles sejam prestados, o risco de você ser descredenciado, não poder dar continuidade aos cursos. As pós-graduações também seguem certa regulamentação, existe o credenciamento especial, cursos livres, eles não têm tanta regulamentação, por isso eles têm esse termo, né, esse nome de cursos livres. E outras áreas, você precisa de ter essa regulamentação protetora do Estado, como os serviços médicos. Então, você tem que ter um CRM, tem que estar em dia, você pode ser julgado pelo Conselho de Ética. Então, há uma série de profissões, de prestadores de serviços que estão sob regulamentação. E isso traz aí uma proteção ao cliente final. E já há uma outra série de serviços que não possui qualquer regulamentação. E por essa razão, são os clientes, eles precisam se preocupar com outros aspectos para confiar naquele serviço, para tomarem a decisão de adquirirem, consumirem aquele serviço. E isso é de extrema importância, já que não existe essa confiança de que o Estado garante a mínima qualidade na prestação daquele serviço. E, em muitos aspectos, os serviços de comunicação, eles entram nesse segundo grupo de ter um baixo grau de regulamentação governamental. Como a gente sabe, a publicidade brasileira, ela é autorreguladora, né? Então, a gente tem uma agência autorreguladora da questão das peças publicitárias. E, em alguns casos, existe a judicialização nesse sentido, mas não há necessidade de um credenciamento prévio, né? O que traz aí sempre a dúvida ao consumidor, ao cliente, porque qualquer pessoa, ela não precisa de ter um diploma na área para abrir uma agência e prestar um serviço e emitir uma nota, porque traz a preocupação do cliente em verificar a qualidade dos serviços prestados, seja pelas fontes do próprio prestador de serviço ou pelos clientes que já consumiram daquele serviço. E nós também podemos ver o serviço pelo grau de contato com o cliente. Contato com o cliente difere de relacionamento com o cliente. Há serviços que você tem o contato com o cliente, mas não necessariamente precisa de um relacionamento com o cliente. Eu costumo brincar que essa questão de contato com o cliente é o exemplo do meu barbeiro. Eu corto cabelo com o mesmo barbeiro há uma década. E é claro que eu tenho um certo contato com ele, porque ele não consegue prestar o serviço separadamente de mim, cliente. Mas nós não temos relacionamento. Eu apenas sei o nome dele. E ele creio que nem sabe o meu nome. Então, um belo exemplo de alto contato com o cliente para prestação de serviço, mas não necessariamente um alto nível de relacionamento com o cliente. Claro, quando você tem um alto nível de relacionamento com o cliente, você, de certa forma, tem um alto contato com o cliente, mas o contrário não é uma regra. Você não precisa de ter. Você ter um alto contato não significa que você tenha um grande relacionamento. E essa questão do contato impacta em toda prestação de serviço. Se você vai prestar o serviço sempre em contato com o cliente, você precisa que o cliente vá até você ou que você vá até o cliente. Não há outra forma que isso ocorra. Claro, você pode ir até o cliente ou o cliente ir até você de uma forma virtual,
como nós estamos tendo aqui, mas esse contato ele é necessário, não necessariamente existindo um relacionamento. E nós também podemos ver o serviço pela perspectiva da complexidade. Aqui a gente traz a divisão de serviços de consumo industriais. Essa é uma terminologia da literatura de marketing de serviços, mas ela pode ser muito facilmente substituída por termos que a gente já conhece em marketing, que é o B2C e o B2B. Então, os serviços de consumo são os serviços B2C, são serviços que são prestados para o cliente final. Para o cliente pessoa física. E os serviços industriais são aqueles serviços B2B, são serviços que são prestados para uma empresa, para uma organização. Então, os de consumo são serviços muitas vezes mais comuns, né? E aí esses serviços eles podem ser divididos como de conveniência, de escolha e de especialidade, ou seja, o que seria um serviço de conveniência? Seria aquele serviço que você consome porque é conveniente naquele momento. Essa conveniência pode ser por distância física, por momento, por tempo. Ou seja, eu estou com fome, eu estou num lugar que é... Que, vou dar um exemplo que aconteceu comigo outro dia. Meu pneu estava na estrada, o pneu começou a esvaziar, e aí eu parei num posto que tinha uma borracharia. Então, eu tive que consumir o serviço de borracharia por conveniência. Eu não tive escolha. Não tinha duas, três borracharias ali que eu pudesse escolher. Então, era por conveniência. Eu não iria correr o risco de seguir a estrada mais um pouco para procurar uma outra borracharia e consumir o serviço por escolha. Então, a conveniência é quando você opta pelo consumo de um serviço porque é conveniente naquele momento, naquela situação, e isso é muito comum. Você está dentro de um clube e tem o restaurante no clube. Você está com fome, você não vai sair do clube para matar sua fome. Então, você não vai pela conveniência, né? Diferente do serviço de escolha, que é quando você tem várias opções para aquele mesmo serviço, e aí não importa para você distância, existem várias opções com uma distância aceitável, tolerável, e você tem uma facilidade de locomoção e pode escolher o serviço e não buscar aquele que esteja mais próximo ou mais acessível ou que o consumo é naquele momento. Você pode planejar, pesquisar e escolher esse serviço. Ou seja, aí nós temos um grau de dificuldade maior para o marketing, já que tem escolhas e essas escolhas elas podem oferecer tomadas de decisão que correm um caminho oposto ao serviço que estamos prestando. E também nós temos como serviço de consumo o serviço de especialidade, em que você precisa consumir um serviço que seja que tenha uma especialidade, tenha uma dificuldade na prestação de serviço envolvido. Então, você não faz uma simples escolha, e sim vai pela questão da especialidade, de grau de especialidade. Então, serviços médicos são muito claros nesse sentido. Dependendo do grau de necessidade, você busca um maior grau de especialidade. Uhum. Alguém que seja mais especialista naquela questão específica da sua saúde. E por isso você não opta por escolher um outro tipo de profissional. Você segue pela especialidade. E essa especialidade é outro desafio, porque você, enquanto marketing, precisa mostrar algo que é intangível, que é, muitas vezes, como que aquele profissional é um especialista melhor do que
os demais da sua própria área. E um exemplo claro, nós estamos aqui no IDP, que é uma referência e considerado um grande especialista na área do direito público, por exemplo, e que tem alavancado a sua imagem enquanto especialistas em outras áreas de atuação educacional, como é na área de educação, de comunicação. Já os serviços B2B, os serviços chamados serviços industriais, eles também podem ser distinguidos entre serviços de equipamentos, ou seja, fornecimento de equipamentos para empresas e organizações que necessitam desses equipamentos, seja para áreas meio ou seja para áreas fim. Então, quando é uma área fim, você tem uma maior capacidade de barganha do seu serviço com essas empresas, essas organizações. Existe o serviço de facilidade, ou seja, os serviços que você presta para tornar a vida daquela empresa, daquela organização mais fácil, geralmente são da área meio, ou seja, uma empresa que atua numa área específica, ela não precisa se preocupar com os serviços das outras áreas. Um Correio Brasiliense, um Diários Associados, ele não precisa se preocupar em treinar e prestar um bom serviço de segurança, de limpeza. Então, eles contratam prestadores de serviços, empresas que prestam serviços, e esses são serviços de facilidade, né? Então, você tenta focar a sua energia, o seu know-how, naquilo que você realmente atua, que é a sua área fim, e as outras áreas, uhum, né, de impressão, de limpeza, de segurança e tantas outras, elas são prestadas por prestadores de serviços externos, terceirizados. E também os serviços de consultoria, que podem ser aí de médio e longo prazo, que geralmente podem também ser prestados tanto para áreas meio como para áreas fim daquela empresa ou daquela organização. Eu falo organização porque empresa tem a conotação de fins econômicos, de fins lucrativos, mas você pode prestar serviço de equipamento, de facilidade, de consultoria para organizações do terceiro setor ou organizações públicas também. Né? Então, é claro que esses serviços prestados B2B são serviços que você presta em contratos, diferem muitas vezes de serviços pontuais, são serviços que geralmente você tem um leque de clientes bem menor, em alguns pontos você possui um único cliente, e aí existe uma relação aí de dependência do prestador de serviço para com aquele cliente, o que pode, de certa forma, impactar na qualidade do serviço, no desenho do serviço e também no marketing, na comunicação daquele serviço. E os serviços também podem ser vistos por sua durabilidade. Aí a gente traz aqui o Greenfield, citado por Las Casas, que é um autor de marketing muito comum aqui no Brasil, que tem essa classificação do serviço. Então, a gente tem aí o B2C, ou serviços de consumo, que tem os mais perecíveis, então, serviço cinema, tinturaria, eventos esportivos, mudanças, então, que são extremamente perecíveis, eles são prestados num curto prazo de tempo e eles não são de consumo constante. Então, você leva a roupa na tinturaria, não é uma vez por semana, nem uma vez por mês. Então, você faz uma mudança, isso ocorre menos de uma vez por ano, geralmente. Então, esses são serviços que têm essa questão
de ter um leque de clientes e de não ter uma relação, muitas vezes, de relacionamento próximo com esses clientes, como a gente viu a questão de grau de relacionamento. Tem os semiduráveis, que são 6 meses a 3 anos, são serviços de contabilidade, agências de emprego, que o seu contato com o cliente dura um período maior, e com isso existe uma relação um pouco maior com o cliente do que os serviços perecíveis. E os serviços duráveis, serviços que geralmente são prestados em mais de 3 anos. Então, um curso de graduação, né, que é considerado aí um serviço durável. Então, a relação acaba sendo maior, né, dos prestadores de serviço com os clientes, né, de defesa, que são os contratos de segurança, por exemplo, saúde, seguro de vida, compra de imóveis, a relação com um corretor de seguro de vida ou mesmo de plano de saúde, são contatos e são serviços que são prestados muitas vezes por mais de 3 anos, e essa relação acaba sendo mais duradoura entre o prestador de serviço e o cliente. E no industrial, a gente tem os perecíveis, que são manutenções pontuais de fábrica, né? O serviço de distribuição, o serviço de agência de viagem que atende empresas de pequeno porte de forma pontual, serviço de corretagem, serviço de TI, né? Financeiro, né? E aí você fala, mas são serviços que são relações a longo prazo, sim, mas o serviço é de curto prazo, então você tem uma relação a longo prazo, mas os serviços são momentâneos e duram, às vezes, menos de um dia, como é uma manutenção, pontual ou a emissão de uma passagem, né? Os semiduráveis, que aí entra principalmente a comunicação, que é desenvolvimento de peças publicitárias, de propaganda, um serviço de relações públicas. E aí também temos aí um projeto de arquitetura que demanda uma relação do prestador de serviço com a empresa, com a organização, que geralmente dura mais de 6 meses até 3 anos. E os duráveis, que podem durar mais de 3 anos, uma consultoria a longo prazo, projeto de P&D, né, que é pesquisa e desenvolvimento, aluguel de equipamentos, então às vezes você faz um contrato de aluguel de maquinário, de impressoras, e isso é uma relação, que é um único serviço que vai ser prestado ao longo do tempo e que vai demandar uma relação do prestador com a empresa ou organização de uma forma, de certa forma, constante, né? Contato de um consultor é constante, o contato a empresa que presta o serviço de impressão. Então, tem o serviço de atendimento, o serviço de manutenção, que é feito de forma constante durante toda ali a duração daquele contrato. E aqui nós temos algumas razões para o consumo de serviço. Então, por que principalmente as pessoas consomem serviços? Há serviços que são consumidos por status, né? Então, a decisão de consumir o serviço está relacionada a status. E aí, algumas pessoas escolhem, às vezes, ir num restaurante específico, não pela comida, sim pelo status relacionado ao restaurante, ou mesmo algum outro tipo de serviço que esteja relacionado a uma imagem que se deseja, né? Vincular a uma imagem que se deseja passar. E há uma série de serviços que exploram essa ideia de status. A gente tem os produtos que fazem isso de uma forma muito clara, mas os serviços também tratam dessa questão de status. Muitas vezes a escolha de um serviço específico está diretamente relacionado ao status que se tem com esse serviço. E aí a gente volta aqui ao
por exemplo, do IDP. A escolha do IDP, ela traz para si a imagem de um curso sério, né, de um curso com profissionais qualificados, de uma qualidade de ensino, de não ser uma instituição pagou-passou, uma instituição que tem aulas gravadas e que você não vai ter acesso aos professores, então que passa o status de que você se preocupou com a sua própria formação e fez um investimento na sua formação, porque leva a sua formação intelectual, acadêmica, de uma certa forma séria, né? Então, há outros serviços que também trazem esse mesmo benefício, que não precisa necessariamente ser um benefício pura e simplesmente superficial, e sim um benefício de um status que está diretamente relacionado a uma construção de carreira, ao desenvolvimento de uma imagem pessoal ou imagem profissional. Existem os consumos que são por conveniência, que foi como a gente já exemplificou. Então, você está atrasado, está com fome, vai no fast food, não porque a comida é maravilhosa, mas é pela pressa, pela proximidade, pela acessibilidade, e esse é um consumo por conveniência. É um exemplo bem claro de consumo por conveniência. Muitas vezes, abastecimento num posto é um consumo por conveniência, mas você não adquire. Ninguém vai no posto por diversão, ninguém vai no posto por status. A gente está ali pela conveniência do abastecimento. O de hora oportuna, que também já foi meio que dado exemplo disso, né? Então, você está ali, você tem que esperar, então por que você não espera consumindo tal serviço, né? E isso é um tanto quanto explorado, pelo marketing de muitos serviços, né? Então, já que você está aqui, por que você não toma um show? Já que você está aqui, por que você não aproveita e relaxa? E um exemplo claro disso, a gente tem aí, por exemplo, massagem no aeroporto, né? Então, você mistura aí hora oportuna, com conforto, né? E aí a busca, desse serviço, ele está diretamente relacionado com essa questão, né? Você tem que esperar, e aí é melhor esperar com uma massagem do que esperar sentado ou em pé. Então, há uma série de serviços que tratam dessa questão de explorar uma hora oportuna, do cliente de ter que esperar alguma situação, algum momento, alguma pessoa, e aí o serviço está ali prestado, está ali disponível para ser prestado nesse curto período, ou às vezes nem tão curto período. Alguns homens brincam que é esperar a mulher fazer compras no shopping, e aí tem o quiosque da Brahma lá, num ponto estratégico, exatamente pensando nisso. A questão da própria brinquedoteca para as crianças no shopping também tratam dessa questão, de conveniência e de hora oportuna para isso. Dificilmente você vai levar o seu filho no shopping para colocá-lo na brinquedoteca. Geralmente ocorre ao contrário. Você está no shopping com uma criança e aí você precisa fazer alguma coisa, precisa ir numa consulta, numa sala comercial, e você utiliza do serviço da brinquedoteca. De conforto, é claro, serviço, escolha de hotel, que é uma prestação de um serviço, está impactado diretamente com a relação de conforto. Muitas vezes você pode escolher um restaurante em detrimento de outro para não precisar ficar na fila esperando. Então, muitas vezes você opta pelo conforto, né, no consumo de um serviço. O conforto tem um peso grande na decisão de consumir aquele serviço. E os serviços de saúde, né?
você pode ir para uma academia por uma questão de busca de bem-estar, de saúde, não necessariamente por uma questão de estética ou de status, né, ou de diversão. Então, você está ali em busca de saúde e quando se identifica que a razão do consumidor optar por aquele serviço é uma questão de saúde, né? Então, um restaurante que é escolhido por uma questão de saúde, uma academia que é escolhido por questão de saúde, então você, sabendo disso, você realiza o seu planejamento de marketing levando a questão de saúde em consideração. Porque é muito fácil você não identificar a razão de consumo de seus clientes e fazer todo um plano de ação de marketing, de comunicação, que de certa forma não conversa com seu cliente, não atende a expectativa, não está relacionado com a verdadeira razão do cliente estar escolhendo aquele serviço. E os serviços, eles podem ser vistos, né, na sua realização, na sua execução, por dois modos, por dois aspectos, né? A gente tem a linha de frente, a gente tem a retaguarda. E isso é muito claro em alguns serviços, mas em todos os serviços. Então, essas duas áreas, elas são tanto quanto distintas, para não dizer que são opostas, e uma impacta diretamente na outra. Então, por exemplo, na linha de frente, aquela linha que tem um alto contato com o cliente, né, que é a linha ali do atendimento, da negociação, da venda, né, ela trata de imprevisibilidade, ou seja, ela não sabe a reação do cliente, o desejo do cliente, a necessidade do cliente, em muitas das situações, né, qual vai ser a demanda do cliente, e ela tem que trabalhar com variabilidade em cima disso, né? E ela tem um baixo controle sobre isso, sobre quem vai ser o cliente, quem vai ser o próximo cliente, como o cliente vai reagir, se ele vai fechar negócio ou não, né? Então, ela trata dessa visão, a linha de frente, que ela não pode ser robotizada, né? E que nós temos uma retaguarda que, ao contrário, a retaguarda tem baixo contato com o cliente, muitas vezes nenhum contato com o cliente. Ela trabalha com previsibilidade, ou seja, ela sabe o que ela pode entregar, quando que ela pode entregar, como que ela pode entregar, porque ela tem a previsibilidade de pessoal, de hora, de material, de capacidade. Ela tem os serviços que ela presta já desenhados, delimitados, né? Ela trabalha com padronização desses serviços e busca um autocontrole para conseguir entregar os serviços nos prazos estabelecidos, nos prazos aceitáveis, né? Os serviços com a qualidade exigida e quando padronizados dentro daquele padrão que é destinado para aquele serviço. A linha de frente, ela precisa ter ciência do que a retaguarda pode ou não pode fazer, o que a retaguarda consegue ou não consegue entregar, o prazo que a retaguarda precisa para entregar os seus serviços. Então, a linha de frente, ela tem que ter total ciência de como funciona a retaguarda para conseguir prestar o seu serviço de linha de frente. E ela trabalha com essa parte de imprevisibilidade, de baixo controle. Então, ela precisa ter a flexibilidade de enxergar a demanda, enxergar a necessidade, enxergar os anseios, os desejos do cliente e saber convertê-los naqueles serviços que já são previsíveis, que já são padronizados, sabendo se eles podem ou não ser realizados e quando que eles são realizados, né? A gente não pode cometer um erro, que às vezes é até comum, de inverter esses papéis. Da gente ter uma linha de frente que não conhece a retaguarda, que fecha acordos que a retaguarda não consegue entregar
porque é fora do formato da retaguarda, ou fora da capacidade, ou que ela não consegue cumprir aquele prazo que a linha de frente deu. Né? Então, essa linha de frente, ela não pode abraçar essa imprevisibilidade, empurrar essa imprevisibilidade para a retaguarda. Ao mesmo tempo, essa linha de frente, ela não pode ser engessada, né? E trazer a padronização e a previsibilidade da retaguarda para a linha de frente, né? E simplesmente descartar os clientes. E isso é importante. Né? Se a gente tem uma retaguarda que busca ser como uma linha de frente, imprevisível, com baixo controle, nós vamos ter desperdícios, nós vamos ter não entregas, nós vamos ter prazos estourados. E se a gente tem uma linha de frente que não conhece a retaguarda, essa linha de frente vai trazer esses mesmos problemas. É daí a importância das duas áreas estarem em sintonia, né, e trabalharem com uma comunicação muito bem enxuta e próxima. Né? Vou dar um exemplo clássico. Restaurante. O garçom é a linha de frente. O garçom, ele sabe os pratos que saem na retaguarda, na cozinha. E se o cliente pede algo diferente, você pode trocar aqui o arroz branco por arroz com brócolis, ele sabe se a retaguarda tem capacidade de, se tem previsibilidade de fazer essa adaptação. Então, ele lida com esses clientes, ele não sabe se o cliente ele está com pressa ou está com calma, se são, vão entrar 10 pessoas ou uma pessoa, e nem o que essa pessoa vai pedir. Mas ele conhece a retaguarda, e aí ele sabe responder o cliente com o que a retaguarda consegue atender. Se ele não tem essa comunicação afinada com a retaguarda, ele vai dizer, ah, pode. A pessoa vai falar, eu quero esse prato aqui do cardápio, quero esse filé mignon. Aí ele, tá bom. E aí vai lá na retaguarda, e a retaguarda vai falar, ah, hoje a gente está sem filé mignon. Aí ele vai ter que voltar e falar, ó, hoje não tem. Pode substituir por outra coisa? E isso gera aquela demanda reprimida. Isso gera a perda de clientes, exatamente pelos problemas de comunicação na operacionalização da prestação do serviço, entre quem vende, quem atende e quem presta o serviço na retaguarda, quem entrega o serviço. E em comunicação, isso também pode ocorrer. A gente tem o comercial ali negociando peças, campanhas com os clientes, e o comercial tem que estar ciente da precificação, do cálculo, dos prazos, do que é possível entregar e o que não se consegue entregar. Exatamente para não trazer essa demanda para a retaguarda, para a produção, e o pessoal veio e falar, a gente não consegue entregar nesse prazo, a gente já está sobrecarregado, nós temos outras prioridades, isso aqui está fora do preço, ou isso aqui não é o que a gente faz, é um serviço que a gente não consegue atender, e a área de atendimento, a área comercial, tem que retornar com essa negativa para o cliente. Então, aí a importância da gente ter esses papéis muito claros, essas características de cada parte da operação muito clara e essa comunicação entre as partes bem afinada para que a gente não cometa esse erro de prometer o que não consegue entregar ou de tentar improvisar na retaguarda e perder a confiança do cliente nessa questão de uma qualidade, numa questão de um prazo, numa questão de uma entrega que está fora daquele padrão, porque simplesmente você trabalhou sem controle, sem padronização, sem previsibilidade. E como que se ocorre os processos de serviços? E daí é muito importante que
que a gente tenha isso claro. A gente executa serviços com pessoas, executa serviços com bens, executa serviços com estímulo mental, executa serviços com informações. Então, vamos tentar diferenciar esses processos. Os serviços são processados com pessoas, são aqueles serviços que são executados com o cliente, com a pessoa do cliente. Então, você precisa da pessoa do cliente para executar o serviço e da pessoa física do cliente. Então, o serviço de uma faixa, o serviço de um cabeleireiro, o serviço de uma massagem. Uma série de serviços são prestados dependendo da pessoa física do cliente. Até numa loja de roupas, de calçados, para prestar o seu serviço, precisam da pessoa física do cliente, e o físico do cliente é importante, né? E para a correta prestação daquele serviço. O processamento com bens, você não precisa da pessoa física do cliente, você precisa dos bens do cliente, porque você presta o seu serviço junto aos bens do cliente. Então, a manutenção de um carro, a revisão de um carro, é com o bem do cliente, que é o carro. Todos os serviços prestados em uma residência, serviço prestado físicos. Então, a limpeza de uma piscina é junto à piscina. A pintura de uma casa, um serviço de um bombeiro hidráulico, o que a gente chama maridos de aluguel, são serviços prestados com os bens do cliente. Nesse de bens, entra pet shop, entra os serviços com os pets. Muita gente se incomoda porque os animais não são bens. Mas na literatura, no marketing de serviços, os serviços junto aos pets entram como processamento com os bens, ou seja, não são com os clientes. Há o processamento com estímulo mental. Então, educação, palestras, shows, são processamento com estímulo mental. Sendo com estímulo mental, você não necessariamente precisa da pessoa estar, o cliente estar junto a você fisicamente. Aqui, essa aula é um serviço processado com estímulo mental. E vocês estão distantes de mim fisicamente, mas o serviço está sendo prestado dessa forma. Então, quando vocês escutam música, vão a um show, tudo isso é processamento com estímulo mental. Assistem uma palestra, processamento com estímulo mental. E o processamento com informações. Você precisa das informações do cliente para prestar o seu serviço. Então, um serviço de contabilidade é prestado com as informações do cliente, não é com o corpo do cliente, não é estimulando mentalmente o cliente, não é com os bens físicos do cliente que você presta fisicamente o serviço. Então, você presta com as informações do cliente. Muitos serviços advocatícios, você também presta esse serviço com informações do cliente, não necessariamente dependendo na presença física do cliente, estimulando o cliente fisicamente. Então, precisamos de ter acesso físico aos bens do cliente. E esses diferentes modos de processamento, eles impactam no grau de relacionamento do cliente, no grau de contato com o cliente, na necessidade de diferentes habilidades, de diferentes competências, de diferentes treinamentos, de diferentes equipamentos e no modo como você vai se relacionar, mas principalmente se comunicar com o cliente, já que quando se trata de bens, dependendo do valor dos bens, a tomada de decisão dos clientes pode ser impactada de formas diferentes, ou se esses bens têm valores emocionais, como é no caso dos pets, isso também tem certa importância. Com as pessoas também tem a questão da confiança, né? A questão da confiança, a questão da segurança, a questão da privacidade, que são pontos importantes nos serviços processados
com as pessoas. O estímulo mental é necessário uma imagem de qualidade, de capacidade, de competência para a tomada de decisão das pessoas em consumir um serviço de estímulo mental, né? E de que realmente elas vão conseguir absorver algo que é intangível, né? Que é um conhecimento, que é um prazer alcançado mentalmente. E com informações, a gente volta àquela questão que já não é mais uma segurança física, uma segurança da saúde, mas sim uma segurança de sigilo das informações, do correto uso das informações, né? O que também necessita de toda uma imagem de competência, de transparência, do respeito, né, à privacidade das informações das pessoas. Por fim, era esse o conteúdo desta aula. Na próxima, a gente vai aprofundar já mais no marketing, tendo vencido essa etapa sobre o que é o serviço e como os serviços podem ser divididos, categorizados, classificados, enxergados, e como todas essas características diferentes impactam no consumo desses serviços, no processamento desses serviços, na operacionalização desses serviços. A gente já na próxima aula já vai tratar diretamente das particularidades do marketing de serviço, né? Exatamente de como a gente pode, considerando tudo que a gente viu hoje, atrair e reter clientes para serviços, tentando aí sempre trazer exemplos diretamente relacionados aos serviços de comunicação. Nessa aula, para a gente enxergar diferentes tipos de serviços, não dá para a gente incluir todos os serviços num exemplo de comunicação, já que serviços de comunicação eles se enquadram apenas em algumas classificações. Mas daqui para frente a gente vai tentar trazer mais exemplos dessa área e assim colaborar melhor aí na compreensão do marketing de serviço de comunicação. Obrigado a vocês que ficaram até agora e espero encontrá-los aí na nossa próxima aula. Boa noite.